12 SP. Por aqui DJ King, certo? Para dar um toque que hoje tem Balanço Rap, certo? A partir das 19 horas na 105 FM, certo? DJ convidado desta noite, yo, DJ King, certo? Juntamente com DJ KLJ, certo? Ice Blue, DJ Will e Fábio Rogério, certo? Não se esqueça, sintonizem hoje a partir das 19 horas na 105 FM. Firmeza no lance, DJ King balança o rap nessa sintonia. Domingão, daquele jeitão, certo? Dando salve!